thing goes in. Loading new meg. Mano, deixei o E20 vivo. Vai. Tava indo embaixo da escada. Puxa, tá indo nessa vida. Loading bag! Vai, já foi. Pronto, agora acalma aí, Já tá 5 shots. 3 shots. Pô, o melhor era tentar nesse. Tá no pink, tá a puxar a porta. Tá na porta. Deve ter ido logo meter-se dentro do site. Era quem? Era alguém. Tem flash também. Para onde disparaste a segunda vez depois de olhar? Matei um bicho. Não, eu digo que não fez mal. Last of that, I take 1 HP. Ai, que tá aí, mano, é meu ator. Tu viste o WZD lá, ó. Não era dele. Acho que é, mano. Não é possível, se ele tá aberto, tá aqui. Vê se ele está dado para quê? Não pires. Deixa eu ver. É longo demais. Parte dos bandas, já aprendiste, já digaste. Dá um cover, João. Bandit morto. Boa. Boa. Vai, dá um cover. Vai, planta. Boa. Boa. Jogado. Top 4 eliminated. No chance. Shut the door. Vixe. Só para onde, mano? Tá dentro, por favor, tá dentro. À tua esquerda, aí. Onde? À tua esquerda, estava perto da porta do João. Ah, Downstairs. Give you planting. What's he? You can go, Fred. On pink, on closet. On pink. Yeah, coming, Cavera. Bem jogado. Up for neutral.